A esta altura do nosso trabalho, já com os ensaios bastante adiantados, seria impossível levantar o mundo de intenções que Gota d'Água contém. Podemos, entretanto, esquematicamente, esboçar as preocupações fundamentais que a nossa peça procura refletir. A primeira e mais importante de todas se refere a uma face da sociedade brasileira que ganhou relevo nos últimos anos. A experiência capitalista que se vem implantando aqui, radical, violentamente predatória, impiedosamente seletiva. O santo que produziu o milagre é conhecido por todas as pessoas de boa fé e bom nível de informação. A brutal concentração da riqueza elevou ao paroxismo a capacidade de consumo de bens duráveis de uma parte da população, enquanto a maioria ficou no ora veja. Forçar a acumulação de capital através da drenagem de renda das classes subalternas não é novidade nenhuma. Novidade é o grau, nunca usado antes, de transferência de renda, de baixo para cima. Alguns economistas identificados com a face anterior afirmam que a saída era previsível, mas de tão radical, impensável, dado o grau de pauperismo em que já vivia a maioria da população. No futuro, quando se puder medir o nível de desgaste a que foram submetidas as classes subalternas, nós vamos descobrir que a Revolução Industrial Inglesa foi um movimento filantrópico, comparado com o que se faz para acumular o capital do milagre. Morre, morre, morre. No dia 26 de dezembro de 1975, estreou na cidade do Rio de Janeiro, no Teatro Teresa Raquel, em Copacabana, o espetáculo Gota d'Água, de Chico Buarque e Paulo Pontes, com Bibi Ferreira, Roberto Bonfim, Luiz Linhares e Oswaldo Loureiro, entre outros, como se costumava dizer. A direção foi do Gianni Ratto. Sucesso de crítica e público, em apenas 2 anos, o espetáculo comemorava 500 apresentações. Sem dúvida alguma, Gota d'Água integra o acervo de obras clássicas do teatro brasileiro. E sempre ressurge em alguma nova montagem. Feitas de modo profissional, com inserção na circulação comercial, temos notícias de algumas montagens da obra nos últimos 20 anos. 2001. Direção de Gabriel Vilela, com Cleide Queiroz, primeira Joana Negra que temos notícia. 2006, direção de Heron Coelho, com Georgette Fadel fazendo Joana. 2007, direção João Fonseca, com Isabela Bicalho fazendo Joana. 2016, direção Rafael Gomes, com Laila Garran fazendo Joana. 2019, direção Gé Oliveira, com Jussara Marçal fazendo Joana e pela primeira vez um elenco majoritariamente negro. A forma como Gota d'Água Preta está sendo criada, para mim, é uma imagem do que poderia ser a nossa sociedade. E justamente esse texto questiona onde estamos, né? Para mim, que nunca fiz teatro, está sendo uma experiência bem,
bem forte justamente por causa dessa intensidade de participação. Essa mulher, que é essa personagem da tragédia que matou os próprios filhos, essa mulher colocada num contexto de uma possível favela daqui de São Paulo, traz toda uma questão de muitos séculos que a gente convive, luta contra. É quase como se a Joana, ela representasse esse povo oprimido durante tantos séculos. Para mim, tem sido um desafio. Eu não tenho formação escolar de ator, mas o teatro, para mim, está no campo do desejo. E tenho me aproximado da produção teatral através do que a gente tem chamado de teatro negro em São Paulo. Esse espetáculo, ele vem à tona num contexto que é de discussão sobre a criação teatral no Brasil e o quanto essa produção teatral tem sido uma exclusividade de uma pequena elite cultural branca. Quando Gé Oliveira faz a opção de sequestrar uma obra feita por dois dramaturgos da elite intelectual branca, há um propósito político e estético nisso, porque ele levanta uma série de perguntas sobre a humanidade e sobre a humanidade dos negros. O que Gé Oliveira está perguntando é: existe um teatro universal? Para o texto, né, acho que é muito importante essa construção de uma gota d'água preta, essa possibilidade, acho que só nesse momento, depois de avançar em vários debates, né, a gente consegue ter a possibilidade de reunir vários artistas negros, né, várias artistas negras, para fazer um trabalho como esse, e acho que dá sentido para o que o texto já traz, né? O texto fala de uma periferia, a Joana é uma mulher periférica, uma mulher do candomblé. Primeira vez em quase 20 anos de teatro que eu trabalho com texto pronto, assim, de montagem, fora a escola, né? Então, para mim, essa montagem da gota d'água, enquanto processo criativo, está sendo muito interessante. Dentro da montagem, o Gé, ele trouxe de uma forma muito potente as questões femininas, que o texto tem já, né, que o Chico faz esse contraponto entre o masculino e o feminino, mas hoje uma releitura, né, depois de tudo que a gente passou, mulheres negras em cena também, é um outro peso. Falar desse processo criativo é falar de um processo que está envolvendo, para mim, pelo menos, muito prazer. Do ponto de vista especificamente do personagem que eu faço, que é o Creonte, ele representa dentro da peça a ideia do capital. Ele é a representação de todo um jeito de existir e de ver o mundo, que, vamos dizer assim, é o jeito dominante, é o jeito que acredita na meritocracia. Quer dizer, eu brinco que ele é o Creonte, é quem ganhou as últimas eleições. Foi ele quem ganhou as últimas eleições, então é esse o personagem. Há coisas que é bom não brincar.
Ela é dada na macumba. A obra do Chico Buarque tá, faz parte quase como um requisito para a formação do músico popular no Brasil. E, além disso, tem contato com a obra dramatúrgica dele também. E, em geral, esse contato com a obra do Chico Buarque ele traz um desafio que é trazer releituras. São sempre formas novas de representar essas músicas e essa obra que apresenta muitas possibilidades. É, aqui nesse processo, essa busca por uma originalidade na apresentação da música do Chico Buarque, de todo esse universo estético dele, foi facilitada de alguma maneira porque o Jé, por exemplo, já trouxe para mim uma proposta muito clara do que ele queria como universo musical e sonoro para o espetáculo, que era esse link das músicas do Chico Buarque e da referência musical dessa população da Vila do Meio Dia, no Gota d'Água, com o rap, com o universo do hip hop, com o funk e com aquilo que comporia o repertório musical das pessoas que vivem na periferia hoje em dia e não na década de 70. Gota d'Água, a tragédia, é uma reflexão sobre esse movimento que se operou no interior da sociedade, encurralando as classes subalternas. É uma reflexão insuficiente, simplificadora, ainda perplexa, não tão substantiva quanto é necessário, pois o quadro é muito complexo e só agora emerge das sombras do processo social para se constituir no traço dominante do perfil da vida brasileira atual. De tão significativo, o quadro exige a atenção das melhores energias da cultura brasileira. Necessita não de uma peça, mas de uma dramaturgia inteira. Procuramos, pelo menos, diante de todas as limitações, encarar a tragédia de frente. Enfrentar sua concretude. Não escamotear a complexidade da situação com a adjetivação raivosa e vã. A segunda preocupação do nosso trabalho diz respeito ao problema cultural, cuja formulação ajuda a compreender o que foi dito acima. O povo sumiu da cultura produzida no Brasil. Dos jornais, dos filmes, das peças, da TV, da literatura. Isolado, seccionado, sem ter onde nem como exprimir seus interesses, desaparecido da vida política, o povo brasileiro deixou de ser o centro da cultura brasileira. Ficou reduzido às estatísticas e às manchetes dos jornais de crime. Povo só como exótico, pitoresco ou marginal. Chegou uma hora em que até a palavra povo saiu de circulação. Nossa produção cultural, claro, não ganhou com esse sumiço. Eu venho do cu do mundo. Esse é o meu maior tesouro. Do povo eu conheço cada expressão, cada rosto, carne, osso, sangue, o couro. Eu sei quando diz sim, eu sei quando diz não. Conheço o seu forte, o seu fraco. Eu sei a elasticidade do seu saco. Eu sei quando chora, quando faz fita. Conheço quando cala, quando grita. E o que comeu na marmita eu sei pelo bafo do seu sovaco. Conheço a sua cama e o seu chão. Já respirei o mesmo ar que ele respira. E a economia pra prestação da casa, eu sei bem de onde é que ele tira. Eu sei até que ponto ele se vira. Eu sei como ela chega na estação. Eu sei como ela chega na estação. Eu conheço o que ele sente quando lança as sete pedras que tem na mão. As sete pedras que tem na mão. Permita-me então discordar de novo. O senhor não sabe nada de povo. O senhor não sabe nada de povo. Tá com coração, ó, até aqui de mágoa. E o povo, seu creonte. O povo não é isso que o senhor diz não. E qualquer desatenção, faça não.
pode ser a gota d'água. Eu acho que a peça ela responde a uma convocação antirracista dos nossos tempos, né? É, e o que a gente chama de convocação antirracista? É uma mudança completa nas nossas formas de ver e de conceber o mundo. E aí eu acho que o teatro ele é fundamental porque ele nos dá um modo de ver, né? E de organizar o mundo. Eu acho que ali, quando a gente vê a gota d'água musical, que já foi, né, foi muito... apresentado, relaborado, ressignificado a partir de vozes de corpos pretos, primeiro que a gente fica imaginando, era para ser assim desde sempre, né? Considerando a cosmovisão, né? O contexto, é o contexto do subúrbio, é o contexto do morro, é o contexto dos excluídos, como é que se excluiu uma corporeidade que diz, inclusive, o que é aquele drama. Então, eu acho que o primeiro ponto é esse, né? A peça, ela responde que isso só foi possível ao longo desses anos por conta do racismo, né? E a gente não se espantar, se indignar com a ausência de corpos negros na gota d'água, isso só revela o racismo. Agora, quando a gente tem a presença em cena, né, de corpos, né, principalmente das mulheres, né, corpos femininos, com muita dramaticidade, eu acho que o que me mobilizou foi exatamente que, e não é querendo fazer uma relação mecânica, é só quem está na borda do mundo que tem a legitimidade de expressar realmente o que acontece na borda do mundo. Eu acho que, de certa forma, aquelas mulheres representam o que são as margens no nosso país, o que é a borda. Tem uma frase, já que eu gosto muito, que diz assim, que os habitantes da borda, eles veem antes. Os habitantes da borda veem coisas inimagináveis de quem está no centro não vê. Então, por mais que o centro ele seja engajado, seja sensível, né, às desigualdades, jamais o centro verá. Então, eu acho que vocês, né, a Gota d'Água Preta é a peça da borda, né? E não é porque são os mais inteligentes, os mais iluminados, eu acho que ali tem muita inteligência, sim, tem muita competência artística, tem uma competência técnica. Mas eu acho que tem uma questão que é porque é a borda que está vendo. Então, eu acho que... E aí, quando a gente pensa a borda a partir da questão racial e de gênero, tudo fica muito mais escancarado, né? E ela mobiliza por conta disso, porque eu acho que quem vê o espetáculo não tem como não se afetar a partir desse lugar de existência que vocês trazem. Eu acho que as pessoas negras desse país não deixam de morrer um pouco, né? A gente morre com os 111 tiros de Costa Barros, a gente morre com George Floyd, Então, às vezes, quando a gente vê uma situação como a da Joana, a gente pergunta, mas até eu me perguntei, será que não haveria um outro destino para ela que não a morte? Eu acho que a trajetória dela é uma trajetória de lutas, é uma mulher guerreira, uma mulher, né? Vai, e aí ela vai perdendo possibilidade de ter âncoras, né, socioexistenciais, né? Eu acho que a trajetória dela é um pouco isso, né?
vai perdendo. Então eu acho que não é que a morte fosse o destino natural esperado de Joana, mas já estava no horizonte, já estava posto, né? Já estava posto. Então eu acho que a nossa resistência carrega essa brutalidade, né? Do que nós fomos, né, sequestrados, nós fomos transformados a um só tempo em objeto, em mercadoria, que é o que o Otílio Bimbi vai dizer isso, né? Só teve uma escravidão que fez isso. Nós fomos transformados a um só tempo em corpo objeto, corpo moeda e corpo mercadoria. Nenhuma escravidão no mundo causou essa tríplice destituição. Porque se você pensar, por exemplo, o movimento da década de 60, né? Que foi um movimento que foi muito protagonizado pelos jovens do mundo, né? A década de 60, muita gente disse que foi um clarão na história da humanidade, porque foi um movimento hippie, estudantil, direitos civis nos Estados Unidos, né? Antirracismo. Então, assim, você teve foi uma explosão mundial, né? As pessoas falam sempre só na França, mas foi o mundo todo, né? Mas se a gente pegar, por exemplo, o que foi 60 em termos de uma nova revolução, né, protagonizada pelos jovens, o teatro ele entrou, mas ele entrou sem questionar a corporeidade, por exemplo. A música, eu acho que naquele momento, ela, embora o teatro ele tinha sua raiz contestatória, eu acho que a música ela acabou sendo muito mais contestatória, porque eu acho que ela interrogava mais. Porque se você pegar o teatro daquela época, era de maioria de jovens urbanos brancos. Eu acho que o que a gente tem hoje? A gente tem uma inversão nesse sentido. O teatro ele se rebela, mas fazendo um questionamento das corporeidades que estão em cena, né? O que não é, o que nem se assenta conseguiu fazer. E quem está fazendo isso são vocês, né? Homens pretos, né? Eu acho que esse é um dado que a gente não está acompanhando. O que é renovação do teatro agora, nesse século XXI? Porque não é apenas uma renovação do teatro em termos de tema, né? É de uma reconfiguração mesmo de corpos, né? Só que essa ansiedade que você diz não é coisa minha, não. É do infeliz do teu povo. Ele sim, que vive aos trancos, pendurado na quina dos barrancos. O seu povo é que é urgente, força cega, coração aos pulos. Ele carrega um vulcão amarrado pelo umbigo, então ele não tem tempo, nem amigo, nem futuro. Que uma simples piada pode dar em risada o punhal. Como a mesma garrafa de cachaça acaba em carnaval, desgraça. É o seu povo que vive de repente, porque não sabe o que vem pela frente. Então, ele costura a fantasia e sai, fazendo fé na loteria, se apinhando, se esgoelando nos estádios, pondo raso a própria tragédia a todo volume, morrendo por amor e por ciúme. O espetáculo recebeu uma garrafa, é aquela história, aquela imagem. Clichê, mas eu acho que bem eficiente. Gota d'água foi uma garrafa ali que eles jogaram no mar em 1975. O espetáculo foi feito, teve muito sucesso, a Bibi Ferreira, não estou negando nada disso. Não é isso, não se trata disso. Mas esse componente efetivo de diálogo, atenção sobre essa tragédia brasileira ligada a uma população de conjunto habitacional majoritariamente negra, classe baixa economicamente, sofrendo ali, quer dizer, quem mais sofre é uma mulher madura, negra, que passa a criar dois filhos ali sozinha, que pode contar com o seu companheiro à custa do quê? Dela perder a dignidade. É isso. Como é que eu vou aceitar o dinheiro dele quando eu sei que o dinheiro dele, por meio desse dinheiro que ele disse que vai me entregar, eu estou aceitando a situação que ele aceitou, que é uma situação de possibilidade de ascensão social individual. A lógica, que é a lógica atual, é você ter uma chance, por que não? Se salva. Salva. Pega essa tábua e se salva, cara. Eles jogaram essa garrafa no mar. E aí foi incrível mesmo.
tantos anos depois, o Gota d'Água Preta pegou essa garrafa e chegou no lugar. Essa mensagem foi para um outro patamar, foi para o patamar que precisava disso. Não é aquele falar sobre, mas é. Né? Você ultrapassa aquela situação de falar sobre o povo, também é uma noção muito genérica. Não, não é isso. Não é isso. Passa a ser a voz, o corpo, a presença, a experiência, o talento, a capacidade artística de quem carrega essa experiência. Poxa, isso muda tudo. Isso muda tudo. Isso muda tudo. Carregar essa experiência e, repito, ter esse talento artístico para carregar essa experiência, que é pessoal, mas que é também social, artisticamente. Aí vai ancorar aquilo que era uma noção, um desejo, uma utopia, uma expectativa do Nacional Popular de 1975, ganha uma âncora, um alicerce que eu espero que, mais do que âncora e alicerce, eu espero que seja uma raiz. Porque também tem isso, né? Tem um outro dado aí sobre o qual a gente não falou, mas que o Almir Santos destacou, a Juliana França destacou, Paulo Rio de Toledo destacou, todos eles destacaram que Gota d'Água Preta trabalha assim com vem no movimento de uma série de forças sociais e artísticas em andamento. É o teatro negro, é o teatro negro, mas é também o hip hop, é o teatro negro, é o hip hop, mas é também movimento de acesso ao ensino superior e a uma prática, um estudo, é uma prática artística nas periferias urbanas com muita densidade. É um elenco intelectualizado. O elenco é todo intelectualizado. Certamente esqueceram uma semente em algum canto do jardim, tomara. Gota d'Água Preta no Teatro Municipal de São Paulo, uma alegria e uma responsabilidade estar com essa produção independente aqui. Né? Acabamos de ser indicados ao prêmio APCA em duas categorias, melhor direção e melhor espetáculo, e também ao prêmio Shell na categoria inovação. Evento hoje, né, a gente, a nossa presença naquele palco, a presença do nosso povo preto, pobre e identificadas com as questões raciais e progressistas, humanitárias, portanto civilizatórias, é uma retomada e uma afirmação da identidade preta desse país, dessa cidade, e que é um dos pilares fundamentais para a nossa identidade brasileira. D'água aqui nesse momento político que a gente está passando é realmente muito significativo. Uma peça de 75 que passou pela ditadura,
hoje está com a força que está, porque existem muitos paralelos históricos, infelizmente, com aquele período. Então, para a gente é, de fato, uma responsabilidade e uma importância muito grande fazer parte de tudo isso. Gota d'Água Preta, Teatro Municipal de São Paulo, dia histórico, 29 de julho de 2019. Eu quis montar o Gota d'Água porque eu fui reler os clássicos da dramaturgia nacional depois de ter feito uma peça que homenageava os Racionais MCs, que chama Farinha com Açúcar. E eu queria pensar o país de uma forma mais ampla, via a questão racial. No original, ela não tá, a questão não está colocada lá. Isso já é uma releitura minha diante da obra, porque ela foi feita para atores brancos, e aquelas questões, no meu ponto de vista, as questões religiosas que a peça traz, a questão de classe, essa tragédia brasileira que a peça anuncia, no meu ponto de vista, do ponto de vista social, ela tem cor, tem endereço, tem CEP. E ela é uma tragédia, não tem como você falar de uma tragédia brasileira sem falar da tragédia racial. Então eu realcei esse ponto de vista nas questões que o Gota d'Água já insinuava. É melhor ficar num sono profundo com a inocência assim, cristalizada. A personagem que eu faço no espetáculo é a Joana. A Joana é uma mulher, no contexto da peça, que foi abandonada pelo marido, que é mais jovem. Mas eu acho que o mais importante ali é que a Joana representa a classe oprimida brasileira, né? O jeito como ela é colocada, as decisões que ela toma, a não concessão que ela faz a tudo que está acontecendo, é extremamente político. Então, é quase que como se as personagens fossem emblemas das classes brasileiras, da luta de classe brasileira. Então, acho isso bem, bem potente, assim. A personagem principal, a Joana, ela é da Umbanda. E aí, a gente quis juntar e trazer um alter ego, como se fosse uma espécie de alter ego da Joana, que é uma entidade. Então, isso trouxe pro palco uma potência dos tambores muito importante, muito fundante para nossa montagem. Em diálogo com o rap e com o samba, que são músicas pretas, né? Então, o nosso Chico Buarque dialoga com o Mano Brown, dialoga com o Racionais e dialoga, de fato, com os terreiros. Acho que é de suma importância, principalmente nesse momento que a gente está vivendo no Brasil, a gente poder fazer esse espetáculo nesse lugar aqui, que é um lugar de hegemonia branca. Então é como marcar um território, sabe? Do ponto de vista simbólico, é quase como se fosse uma restituição do que os modernistas tentaram fazer com Macunaíma, por exemplo, né? Que ele nasce preto, né? Um preto da terra, depois ele fica branco quando ele vem para a cidade grande. E aí a gente está voltando para o Teatro Municipal sem se embranquecer. A gente está vindo com essa primeira identidade do Macunaíma que foi perdida. Então é quase como se a gente estivesse revendo o mito do Macunaíma e, de fato, fortalecendo a identidade preta brasileira como fundante da nossa cultura nacional. Nossa última apresentação ocorreu no dia 11 de março de 2020, na MIT SP, Mostra Internacional de Teatro de São Paulo. Em seguida, foi decretada a quarentena na cidade de São Paulo, posteriormente no estado e no país. Esse é o raio-x do Brasil. Nessa casinha, localizada na Sé, onde também ocorreram alguns ensaios musicais da peça que ficava o cenário do espetáculo. Durante meses, quem pode está fechado dentro de casa. O cenário estava fechado dentro da casa. As ruas pediam solidão, deviam estar vazias. Calçadas repletas de moradia, pessoas cheias de desespero, a gota d'água em prática, lágrimas e mortes em escala crescente, medo. As ruas deviam estar vazias, desespero, miséria, fome. Eu também tendo que escolher entre pagar o aluguel ou comer. Como? Mas como?
As ruas pediam solidão, deviam estar vazias, calçadas repletas de moradia, pessoas cheias de desespero, a gota d'água em prática, lágrimas e mortes em escala crescente, medo, desespero. As ruas deviam estar vazias, pessoas cheias de desespero, a gota d'água em prática, lágrimas e mortes em escala crescente, medo. As ruas pediam solidão, pediam, deviam estar vazias. Até que em outubro de 2020, com as ruas pedindo solidão, desespero. Entram na casinha onde o cenário, sozinho, na solidão das personagens, esperava a próxima cena. Lágrimas e mortes em escala crescente, desespero. Roubam e quebram parte do nosso cenário. Ruas pedindo solidão deviam estar vazias, pessoas cheias de desespero. A gota d'água em prática, lágrimas e mortes em escala crescente, medo. As ruas deviam estar vazias, desespero. As ruas deviam estar vazias. Levam, entre outras coisas, os orixás que compõem o cenário. Logo os orixás levaram parte da nossa ancestralidade, nossa proteção e continuidade. Nossos guias ficaram perdidos na solidão dos nossos cavalos. Talvez quem levou precisasse mesmo de proteção, companhia, talvez mais que nós. Levaram de Oxalá a Exu. Levaram também os tambores, as cachaças e as garrafas de champanhe que eram ofertadas todas as noites para as entidades da rua após cada sessão da obra. Que os orixás que receberam nossa Joana e as crianças, todos os guias que nos guiaram e protegeram até agora, estejam sempre conosco. Que nossos orixás roubados tenham encontrado cavalos que os valha. As ruas continuam pedindo solidão, deviam estar vazias. Pessoas cheias de desespero, a gota d'água em prática. Calçadas repletas de moradias, lágrimas e mortes em escala crescente, medo, as ruas deviam estar vazias, desespero, as ruas deviam estar vazias. Os palcos continuam vazios, mais de um ano sem trabalho. Fiquemos, por hora, com o passado perpetuado informal na infância dos nossos empenhos. Veremos como será o futuro. Que a vida possa acontecer antes da morte. Eram essas as nossas preocupações quando começamos a trabalhar em Gota d'Água. Sabemos que nem este empreendimento, nem outro qualquer isoladamente, tem possibilidades de dar uma resposta definitiva a todas essas questões. Sejam quais forem os resultados artísticos deste trabalho, e temos consciência das suas limitações, gostaríamos que ele fosse entendido apenas como mais uma tentativa, entre tantas que começam a surgir, de reaproximação do teatro brasileiro com o povo brasileiro. Gota d'água preta. A tragédia tem cor, tem CEP e tem sangue preto.